Vai tudo abaixo. Mas o que vai abaixo é o vosso programa. É mesmo mau. Bom, é tão mau que eu nunca vi. Como é que se chama o programa? Ah, vai tudo abaixo. Shell ou gel ou... Nem nome tem de jeito. Aquela porcaria nem para pôr no cabelo serve. Eu só gostava que acontecesse qualquer coisa na televisão que proibisse programas como esse. Devia ser proibido. M-E-R-D-A.